Você se lembra que a dengue nessa época em Escócia e no Canadá nós tivemos uma parada técnica logo de manhã à noite. Perfeito, isso mesmo. Na seleção do Canadá. Eu quero ver a parada, pai. Um momento para ter uma parada técnica. Não vou ter dúvida. Anda agora. Eu vou colocar. Eu vou colocar. Eu não sei se você está aqui.